Olá pessoal do 100% do motor, como foi prometido, estamos hoje fazendo teste e peças de reposição do mercado. E durante uma reunião com os mecânicos, aproximadamente 250 mecânicos, reunião essa mensal, constatamos as deficiências de mercado. Vários mecânicos sugeriram que montaram a bobina da Gauss e tiveram sucesso. Aí, junto a isso, pegamos um Audi A1, um veículo que dá para acompanhar a durabilidade da peça, instalamos a bobina Gauss nele e rodamos já mais de 10 mil quilômetros e mesmo aparenta perfeitamente, sem problema, sem anomalia nenhuma. Como que se faz? É feito o teste com o scanner, porque o scanner hoje acompanha em tempo real a função da bobina, se tem alguma anomalia. E uma das funções do scanner é trazer a segurança para o usuário. Esse veículo é um veículo bem rodado, com mais de 60 mil quilômetros e tem as características perfeitas. Então vocês vão acompanhar durante o teste, como foi prometido para vocês. Vamos dar sequência aos testes. Vocês podem ver, após a montagem do veículo, o mesmo aparenta perfeitamente, sem problema, ok? Acompanhe novos testes que o 100% motor vai trazer para vocês. Um abraço.